Hello, dear friends. Here, Ademir Homrich, and I'm going to present you music from U.S. band that we record the last week in rehearsal. Call it Music Prayer. Like this video, don't forget to subscribe to my channel. You'll be helping
a lot to continue our work. A great musical hug for you all. See you later. Hello, dear friends. Hello, dear friends. You are the main homage. Só bobagem. Pessoal querido, se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, de favoritar, de inscrever-se no canal e compartilhar com seus amigos na vida também. Estará me ajudando muito e é o melhor incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for All. Always.